Bom dia, maternal! Tudo bem com vocês? Como vocês estão? Está tudo bem? Ah, eu espero que sim. Olha só, hoje é segunda-feira. E como está o dia hoje? Alguém pode me contar? Aqui está um sol, uma delícia de sol. Mas ao mesmo tempo que está sol, está um pouquinho frio. E está um tempo bem gostoso. Não muito quente, mas friozinho. E hoje é segunda-feira, não é? Nosso dia de começar a semana. Como foi a Páscoa de vocês? Foi muito boa? Ah, eu tenho certeza que sim. E aposto que o coelhinho também passou por aí. E hoje, para começar as nossas atividades do Maternal 2, nós vamos utilizar a nossa apostila. Olha só! Deixa para eu pegar aqui. Olha que legal! A nossa apostila do primeiro bimestre. Vamos começar com a nossa apostila hoje? E para começar com a nossa apostila, nós vamos abrir, olha só, na primeira página. Nesta página aqui, o que nós podemos observar? Isso! Crianças brincando. E onde essas crianças estão brincando? Em um parque. Olha só! Tem gangorra, balança, escorrega, tanque de areia. Vocês estão com saudades da nossa escola onde tinha tudo isso? Ah, eu estou com muita saudade. E nessa apostila nós vamos conhecer várias brincadeiras. Como é gostoso brincar. E para começar as nossas brincadeiras, nós vamos lá na página 4. Olha só. Na página 4, se chama assim, o rabo do dragão doido. Vocês sabiam que tem um poema que se chama O Rabo do Dragão Doido? Quem aí já ouviu? Vamos conhecer junto com a Pro? Vamos lá? Olha só, eu vou fazer a leitura e vocês fiquem muito atentos. O rabo do dragão doido. Quem já ouviu falar no rabo do dragão? Por favor, levante a mão, que a nossa brincadeira vai ter muita confusão. Os brincantes façam fila, que o bicho é muito brabo. Vai correr feito maluco, doido para morder o rabo. Quem entrou na brincadeira, fique atento ao movimento. Que o dragão anda bem rápido, mas às vezes bem lento. Todo mundo tem cuidado para ele não se quebrar, mas se isso acontecer, ninguém vai se entristecer. O que vale é brincar. Muito bem! São dos poemas Brincantes Poemas, que é de um livro. E vai falar desse dragão aqui, olha só. Na escola, nós íamos brincar de dragão doido, não é? Rabo de dragão doido. Nós íamos formar uma fila junto com os amigos e correr até pegar o rabo do dragão, que é a última criança. Como nós não estamos na escola, o que nós podemos fazer é brincar aí em casa. Então, vocês podem pegar, ó, um paninho ou um papel toalha e vocês vão esconder o rabo do dragão. Então vamos fingir que é um rabo do dragão. Vocês vão esconder. Por exemplo, vocês podem esconder embaixo da cama. Escondam lá. Aí vocês vão dando dicas para que a mamãe ou o papai ache o rabo do dragão escondido. É bem legal, sabia? E agora, para contextualizar aí o nosso poema, vamos pintar o nosso dragão que tem um rabão bem doido? Sim? Vamos lá que hoje a nossa atividade é essa. Vamos lá pintar bem bonito.
Muito bem! Olha só! Eu escolhi pintar o meu dragão de verde! E agora nós vamos brincar um pouquinho. Olha só! Lá nos anexos, na página 33, nós temos o castelo do nosso dragão. Olha lá! Nós temos um cenário, o dragão. As asinhas. E nós vamos brincar com este cenário. Então, olha só. A mamãe pode destacar, tá bom? Com a ajuda aí da mamãe, olha só. Nós vamos destacar esta página e também destacar o dragãozinho aqui. Olha só o dragão, tá bom? As asinhas nós vamos usar em outra atividade. Então, nós vamos destacar aqui o dragão. E o que vocês vão fazer? Vão brincar com este dragão, construindo uma história muito legal que depois vocês vão me contar. Combinado? Ok, hein, crianças? Agora, olha só o que eu coloquei aqui atrás. Eu coloquei um quadro de números que vai do número 1 até o número 10. Por quê, Pro? Porque agora nós vamos falar um pouquinho sobre os números. Vamos lá? Vamos contar primeiro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem! E lá na página 18, olha só, das atividades ainda do mês de março, combinado? Nós vamos finalizar ainda as atividades, né, do mês de março, para depois entrar nas do mês de abril. Então, lá na página 18, nós temos quantos cachorrinhos aqui? Muito bem, nós temos um cachorrinho. E olha só como que nós vamos fazer. Vamos passar por cima. Vamos treinar o número 1. Vamos pegar uma tinta. Olha só, aqui eu escolhi o azul. Então, vou abrir aqui. O que eu vou fazer, ó? Vou molhar o meu dedinho na tinta e vou traçar o meu número 1. Muito bem, olha lá. Ó. Com a tinta, eu vou fazer o traçado do número 1. Combinado? Olha só. Então, nós fizemos aqui o traçado do número 1. Olha só como ficou. O traçado do meu número 1. Agora, nós vamos procurar aqui somente o número 1. Então, vamos continuar com a nossa tinta. Vamos molhar o dedinho e vamos procurar. Então, onde tiver número 1, ó, eu vou pintar, ó. Viram só? Então eu estou reconhecendo o número 1. Então usei o meu dedinho e fiz todo o número 1. Combinado? Façam aí bem caprichado e não esqueçam de, com o giz, pintar o nosso cachorro, tá bom? Pintem aí com muito capricho o nosso cachorrinho e treinem o número 1. A Pro vai lavar esse dedinho e nós já voltamos com uma outra atividade. Combinado? Esperem aí. A turma da Tertu apresenta o desafio do peixinho azul. Era uma vez um peixinho azul que morava no fundo do mar. O nome dele era Azul porque ele era tão azulzinho, que refletia a cor do céu ensolarado. Quanto mais azul o céu, mais bonita ficava a sua cor. Os seus melhores amigos eram o Tertu, a tartaruguinha e o polvo lino,
Eles gostavam de brincar de esconde-esconde, pega-pega, mas também se preocupavam com coisas sérias e algo estava preocupando os amigos. Acontece que as pessoas estavam jogando muito lixo no mar e alguns deles estavam boiando na superfície, impedindo a passagem dos raios de sol. E com isso, muitos bichinhos estavam morrendo e o peixinho azul já não estava tão azul como de costume. O lixo tapava a passagem também dos pequenos peixinhos azuis que passavam por ali todo o verão para visitar o seu amigo. Tertu então teve uma ideia. Reuniu os amigos e contou para eles o seu plano. Todos gostaram muito dessa ideia e partiram para a ação. Eles saíram para convidar crianças que estavam na praia para que elas ajudassem a retirar todo o lixo que estava ali, incomodando aqueles peixinhos, aqueles polvos, as tartarugas. E as crianças, muito felizes, resolveram ajudar. Em pouco tempo, o fundo do mar, assim como a sua superfície, ficaram limpinhos novamente. E os raios de sol voltaram a penetrar nas águas. O peixinho azul ganhou a sua cor azul de volta. Ficou muito feliz. E em pouco tempo, outros peixinhos azuis chegaram para visitar o seu amigo. E aí eles resolveram cantar uma canção que vocês podem cantar conosco. Todos os peixinhos azuis que apareciam por ali no verão chegaram para visitar o peixinho azul e seus amigos. Olha só que alegria! Então, criançada, vamos manter a praia limpa, porque os peixinhos, os polvos, as tartarugas, enfim, todos os animais marinhos ficam muito felizes. Peixinhos azuis nadando no mar refletem a cor do céu ensolarado. Peixinhos azuis são muito animados, soltam beijinhos para todo lado. Piscam os olhinhos, nadam sem parar. Peixinhos azuis como o céu emprestam sua cor ao mar. Peixinho azul da cor do mar. Vocês viram só que a Pro deixou aí uma história muito legal. A história do peixinho azul. Ah, ele era tão bonitinho. Gostaram dessa história? Ai, que legal. E agora, para dar continuidade à nossa história e à nossa atividade, olha o que nós vamos fazer. Lá na página 15 das atividades de março, nós temos um aquário. Então, os peixinhos, onde os peixinhos podem morar? No aquário. Aonde mais? Isso, no mar, no lago, nos rios. Mas aqui, esse peixinho aqui vai morar no nosso aquário. E o que nós vamos fazer com ele? Nós vamos fazer um peixinho com a nossa mãozinha, isso mesmo. Então, nós vamos pegar qual era a cor do nosso peixe da história? Azul. Então, nós vamos pegar a tinta azul, vamos molhar aí o pincelzinho, passar na nossa mãozinha e olha só,
carimbar o nosso peixinho. Por que que a Pro não vai carimbar aqui, ó? Porque a mão da Pro é maior do que o aquário. Vai ficar fora do nosso aquário, então não vai dar. Então, o que que a Pro vai fazer, ó? Passar a tinta aqui na mãozinha e carimbar o nosso peixe. Assim como tá aqui, ó, no exemplo da atividade. Combinado, crianças? Façam isso. Deixem secar, tá bom? Não esqueçam, deixem aí secar um pouquinho. Depois, vocês podem pegar o giz e pintar aqui, ó, em volta do nosso aquário. Depois que já estiver sequinho. Combinado, crianças? Eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Um beijo muito carinhoso e até a próxima aula. Combinado? Beijo, crianças, até amanhã!